de orientar Ramírez no ano passado. Antes disso eu encontrei com ele, ele foi meu aluno, Dimes, aluno da eletродinâmica, na pós-graduação. Eu vi que ele é muito ativo, muito cuidadoso, muito perfeito em intenção de elaborar os cálculos, aprender muitas ideias. Assim, ele disse que quer trabalhar comigo. Eu comecei a pensar que área escolher. Claro que eu tenho agora duas áreas principais: quebra da simetria de Lorentz e gravitação. Mas falando da quebra da simetria de Lorentz no espaço plano, lá na verdade seria possível fazer muitas coisas, mas agora a gravitação é área que apresenta muitas perspectivas. E de trabalho anterior, trabalho que nós fizemos em colaboração com professor Paulo Porfírio, quando nós анализамос метрики de Gödel на гравитацию F и DRQ, surgiu a ideia de continuação natural implementar gravitação de F и DRQP. Algumas tentativas preliminares de estudar não метрики de Gödel, mas essa teoria, eram feitas em trabalhos anteriores. Foi algum trabalho do grupo da Valência, Gonçalo Olmo como colaborador, assim surgiu a ideia que oferecer para Рамирес o estudo da gravitação F, D, L, Q, P. Agora, por que métrica tipo Gödel? Como eu escrevi no livro, existem três métricas mais simples, porém não triviais, na gravitação: Фридман, Робертсон, Уокер, Шварцшилд и Гёдел. Фридман, Робертсон, Уокер и Шварцшилд уже eram bastante estudados para muitas teorias, muitos efeitos, muitos trabalhos. Métrica de Гёдел, a sua generalização natural, métrica tipo Гёдел, por enquanto eram estudados em grau muito menor. Por isso surgiu naturalmente a ideia de fazer esse estudo da métrica tipo Гёдел на гравитацию F, D, L, Q, P. Isso abre espaço para tratar problemas da causalidade, etc. Quero dizer, respondendo à pergunta do Fábio, isso não exclui teoria de F, D, L, Q, P. Melhor dizer, isso está impondo restrições aos parâmetros da gravitação F, D, L, Q, P. Porque para modelos típicos nós podemos restringir parâmetros da condição da causalidade. Isso foi estudo que nós seguimos no trabalho com Рамирес. É claro que foi trabalho, em certo sentido, precursor trabalho de Barrow de 2005, mas esse trabalho considerou somente aspectos particulares, somente alguma parte do problema, enquanto que nós fizemos estudo mais geral. Por isso, eu acho que nós fizemos trabalho importante. Eu estava dizendo, por exemplo, que talvez exigir que para dissertação de mestrado seria razoável de exigir que for por mínimo um preprint, mas talvez essa exigência é muito forte. Mas em qualquer caso, se tal exigência existisse, essa exigência com certeza está agora cumprida. Cumprida por Рамирес, portanto, pela minha opinião, ele merece grau de mestre. E agora eu queria ouvir professor Paulo Porfírio, co-orientador.